Ao longo da história, a figura de Maria tem sido venerada e amada por milhões de pessoas ao redor do mundo. Mas quanto realmente sabemos sobre ela, além de seu papel como mãe de Jesus Cristo? A narrativa cristã apresenta Maria como uma mulher de fé extraordinária, humildade e obediência, escolhida por Deus para uma missão única e divina. No entanto, há muitos aspectos de sua vida e legado que permanecem menos conhecidos, mas igualmente fascinantes. Desde suas aparições milagrosas até seu papel na história da salvação, Maria é uma figura central no cristianismo. Seu nome, de origem hebraica, deriva de Miriam e carrega um significado oculto. Em hebraico, Maria está relacionada à palavra mar, sugerindo uma conexão com o oceano, símbolo de grandeza, vastidão e purificação. Essa associação nos traz ideias de renovação e espiritualidade, refletindo a importância de Maria na tradição cristã. Se você realmente acredita em Deus, se inscreva no canal agora. Maria é conhecida como a mãe de Jesus, o Filho de Deus, e seu papel na história da salvação é inegável. Ela é reverenciada por sua pureza e graça, muitas vezes chamada de Virgem Maria, uma figura de virtude e devoção. Sua concepção virginal e seu papel como mãe de Jesus a tornaram um símbolo divino e de maternidade espiritual. A vida de Maria, a mãe de Jesus, é marcada por momentos extraordinários que refletem tanto a intervenção divina quanto o contexto histórico e cultural de seu tempo. Um dos eventos mais significativos, claro, é o anúncio da concepção de Jesus pelo anjo Gabriel, conforme narrado no Evangelho de Lucas. Este episódio, conhecido como a Anunciação, ocorre quando Maria, uma jovem virgem de Nazaré, é visitada pelo anjo Gabriel, que lhe traz uma mensagem surpreendente e divina. No relato de Lucas, Gabriel aparece a Maria e a saúda com as palavras: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Lucas capítulo 1, versículo 28. Maria, perplexa e confusa, ouve a mensagem do anjo, que anuncia que ela conceberá um filho que será chamado Jesus, o Filho do Altíssimo. Gabriel explica que o Espírito Santo viria sobre ela, e o poder do Altíssimo a envolveria, resultando na concepção de Jesus, que seria santo e chamado Filho de Deus. A resposta de Maria a essa revelação é marcada por humildade e obediência. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Lucas capítulo 1, versículo 38. Este ato de fé e submissão por parte de Maria é fundamental na teologia cristã, representando sua total confiança e cooperação com o plano divino. A Anunciação marca o início do cumprimento da promessa messiânica e da intervenção direta de Deus na história humana por meio da encarnação de seu Filho. Maria é vista como a nova Eva, cuja obediência contrasta com a desobediência da primeira Eva, trazendo nova esperança e redenção para a humanidade. Sobre a idade de Maria na época do casamento e da Anunciação, o contexto histórico e cultural da Palestina do primeiro século sugere que ela era muito jovem, possivelmente entre 13 e 15 anos. Isso era uma prática comum na sociedade judaica da época, onde as meninas eram geralmente prometidas em casamento logo após atingirem a puberdade. Embora a idade de Maria possa parecer surpreendente pelos padrões contemporâneos, na cultura de seu tempo, isso era algo estabelecido e aceitável. A juventude de Maria também é significativa do ponto de vista teológico. Sua pureza, simbolizada por sua virgindade e juventude, é frequentemente destacada nas narrativas dos evangelhos e nos ensinamentos da Igreja. Além disso, sua jovem idade enfatiza ainda mais a profundidade de sua fé e coragem. Aceitar um papel tão crucial no plano divino, conhecendo os possíveis riscos e mal-entendidos, requer uma maturidade espiritual que transcende sua idade física. O contexto cultural de sua época também oferece uma compreensão mais ampla do papel das mulheres na sociedade judaica. Apesar das limitações impostas às mulheres, a história de Maria mostra como Deus escolhe e eleva os humildes e marginalizados para cumprir seus propósitos. Maria, uma jovem de uma pequena aldeia, torna-se a mãe de Jesus, um título que a coloca em uma posição única e exaltada na tradição cristã. Outra passagem extremamente importante relacionada a Maria ocorre durante a crucificação de seu filho. O Evangelho de João descreve a cena com uma simplicidade tocante. Perto da cruz de Jesus estavam sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena.
João capítulo 19, versículo 25. Este versículo não apenas destaca a presença de Maria, mas também sublinha a solidariedade entre as mulheres que permaneceram ao lado de Jesus até o fim. A imagem de Maria aos pés da cruz é um poderoso símbolo de fidelidade e amor materno, adicionando uma profundidade emocional ao relato da paixão de Cristo. A presença de Maria testemunha o sofrimento e a morte de seu filho, participando de sua dor de maneira íntima e pessoal. Muitos teólogos veem essa participação como uma extensão do seu fiat, o sim que ela deu na Anunciação. Da mesma forma que ela aceitou o papel de mãe de Jesus com fé e obediência, agora ela aceita a agonia de ver seu filho ser sacrificado, demonstrando uma fé que permanece firme mesmo nas circunstâncias mais sombrias. Além disso, a presença de Maria aos pés da cruz é frequentemente interpretada como um símbolo da Igreja. Em João capítulo 19, versículo 26 e 27, Jesus, ao ver sua mãe e o discípulo amado, diz a Maria: "Eis aí o teu filho", e ao discípulo: "Eis aí tua mãe". Este ato de entrega é visto como um momento de profunda importância teológica, no qual Maria é dada à humanidade como uma mãe espiritual. Esse é um dos fundamentos da doutrina mariana, que vê Maria não apenas como a mãe de Jesus, mas também como a mãe de todos os cristãos, papel que ela continua a desempenhar através de sua intercessão e cuidado maternal. A crucificação é o clímax do mistério da salvação, e a presença de Maria reforça as dimensões humanas e divinas deste evento. Ela não apenas testemunha a redenção da humanidade, mas também participa dela de uma maneira única. Sua presença na cruz é um testemunho silencioso de aceitação do sofrimento redentor de Cristo. A imagem de Maria sofrendo junto a Jesus ressoa com a profecia de Simeão, que previu que uma espada atravessaria sua alma, Lucas capítulo 2, versículo 35, indicando o sofrimento que ela suportaria como parte de seu papel no plano divino. Este sofrimento compartilhado entre mãe e filho oferece um modelo de fé e resiliência para os cristãos. Maria, como a mãe das dores, torna-se um ícone de compaixão e força espiritual, inspirando os fiéis a encontrar sentido e esperança, mesmo nas experiências mais dolorosas. Um fato curioso sobre essa passagem envolve a figura de Maria de Cleofas, mencionada no Novo Testamento no Evangelho de João. Maria de Cleofas é citada como estando presente aos pés da cruz de Jesus. Perto da cruz de Jesus estavam sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. João capítulo 19, versículo 25. Esta passagem sugere uma conexão familiar próxima, mas a interpretação exata dessa relação permanece debatida entre os estudiosos. Na cultura judaica da época, o termo irmã poderia ser usado para descrever uma ampla gama de relacionamentos familiares, não necessariamente indicando uma irmã de sangue. Alguns estudiosos acreditam que Maria de Cleofas poderia ser uma prima ou outra parente próxima da Virgem Maria. Essa interpretação é reforçada pelo fato de que ter duas irmãs com o mesmo nome seria altamente improvável, sugerindo que o termo irmã deve ser entendido de forma mais flexível. O nome Cleofas também aparece em outra passagem do Novo Testamento, em Lucas capítulo 24, versículo 18, onde Cleofas é um dos discípulos que encontrou Jesus no caminho de Emaús após a ressurreição. No entanto, a conexão entre esse Cleofas e o marido de Maria de Cleofas não é explicitamente estabelecida, deixando espaço para mais especulações. Várias tradições eclesiásticas tentam esclarecer essa relação. Uma teoria popular é que Cleofas ou Cleopas poderia ser identificado com Alfeu, mencionado nos evangelhos sinóticos como o pai de Tiago, o menor, um dos apóstolos. Se essa identificação estiver correta, Maria de Cleofas seria a mãe de Tiago, o menor, e possivelmente de outros irmãos de Jesus mencionados nos evangelhos, que poderiam ser seus primos em vez de irmãos de sangue. Essa discussão sobre os irmãos de Jesus leva a um exame mais profundo das referências bíblicas. No Evangelho de Mateus, são mencionados os irmãos de Jesus, incluindo Tiago e José. Mateus capítulo 13, versículo 55, que alguns acreditam serem filhos de Maria de Cleofas. Isso criaria uma ligação indireta, mas significativa, entre Maria de Cleofas e a Virgem Maria, inserindo-as dentro da mesma estrutura familiar estendida. Analisando as referências bíblicas, percebe-se que a figura de Maria de Cleofas, embora mencionada brevemente, desempenha um papel importante na compreensão da rede familiar ao redor de Jesus.
ela aparece como uma figura solidária e devota, presente em momentos cruciais da vida de Jesus, como a sua crucificação. Essa proximidade sugere uma conexão profunda e significativa com a família de Jesus, reforçando a imagem de uma comunidade de fé unida. Falando em família, é importante destacar como a linhagem de Maria e José, ambos descendentes da casa de Davi, se tornou um elemento crucial na narrativa bíblica. A genealogia de Jesus, detalhada nos evangelhos de Mateus e Lucas, enfatiza a importância da linhagem davídica, vista como uma condição necessária para o Messias prometido. Mateus apresenta a genealogia de Jesus começando com Abraão e traçando a linha até José, esposo de Maria. Essa linhagem inclui figuras importantes como Davi e Salomão, destacando o papel de José como pai legal de Jesus e, assim, legitimando a reivindicação de Jesus ao trono de Davi por meio de José. Através de José, Jesus herda os direitos legais e a continuidade da casa de Davi, cumprindo as expectativas das escrituras hebraicas de que o Messias viria dessa linha real. Mateus enfatiza esse ponto ao escrever: Livro da genealogia de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Mateus capítulo 1, versículo 1. Estabelecendo uma conexão direta com as promessas feitas a Abraão e Davi. Lucas, por outro lado, oferece uma genealogia que muitos estudiosos interpretam como sendo a de Maria, começando com Adão e traçando a linha até Jesus. Essa genealogia também inclui Davi, mas segue através de Natã, outro filho de Davi, em vez de Salomão. Isso sugere que, biologicamente, Jesus descende da casa de Davi através de Maria. Assim, Lucas estabelece que Jesus, concebido pelo Espírito Santo, possui uma linhagem divina, enquanto ainda mantém uma conexão legítima com a linha davídica através de Maria. A apresentação dupla dessas genealogias serve para sublinhar a legitimidade messiânica de Jesus de duas maneiras: legalmente através de José e biologicamente, possivelmente através de Maria. Essa dupla descendência reforça a ideia de que Jesus cumpre as profecias do Antigo Testamento que previam a vinda de um Messias da linhagem de Davi. Isaías profetizou: Do tronco de Jessé sairá um ramo, e das suas raízes um renovo frutificará. Isaías capítulo 11, versículo 1, apontando para a continuidade da linhagem davídica. Da mesma forma, Jeremias declarou: Dias virão, diz o Senhor, em que levantarei a Davi um renovo justo, um rei que reinará com sabedoria e praticará o juízo e a justiça na terra. Jeremias capítulo 23, versículo 5. A importância da genealogia de Maria e José vai além do cumprimento das profecias. Ela também destaca a soberania e a fidelidade de Deus em manter suas promessas através das gerações. O fato de tanto Maria quanto José serem da linhagem de Davi não é apenas uma coincidência histórica, mas sim parte de um plano divino para estabelecer Jesus como o Messias legítimo. Essa conexão real não apenas valida a identidade messiânica de Jesus, mas também ressalta a continuidade da aliança de Deus com Israel e com toda a humanidade. Na Igreja Católica, a veneração a Maria se manifesta através de diversas práticas e tradições. Orações dedicadas a ela, como a Ave Maria e o Rosário, são centrais na vida dos fiéis. O Rosário, em particular, é uma meditação sobre os mistérios da vida de Cristo, refletidos pelos olhos de Maria. A repetição das orações, acompanhada por meditações, permite que os devotos entrem em um estado de profunda contemplação, buscando a intercessão de Maria para suas necessidades e intenções. Na tradição ortodoxa, a veneração a Maria é igualmente intensa, embora se manifeste de maneiras um pouco diferentes. Hinos e cânticos como o Axion Estin e o Acatistus, a Mãe de Deus, são expressões de poesia litúrgica e beleza que elevam os corações dos fiéis. Ícones de Maria, conhecidos como Teótocos, que significa portadora de Deus, são reverenciados e frequentemente encontrados nas casas ortodoxas, servindo como lembretes visuais da presença de Maria e de sua intercessão maternal. As práticas devocionais a Maria não se limitam a orações e cânticos. Atos de veneração incluem peregrinações a santuários marianos, onde foram relatadas aparições de Maria. Lugares como Fátima, Lourdes e Guadalupe atraem milhões de peregrinos anualmente, que buscam cura, conforto e inspiração espiritual. Durante essas peregrinações, os fiéis participam de procissões, acendem velas e oferecem flores, expressando seu amor e gratidão à Virgem Maria.
Maria é vista como uma poderosa intercessora, alguém que leva nossas orações a Deus com especial atenção. Essa crença se baseia em sua proximidade única com Jesus, não apenas como sua mãe, mas também como uma discípula fiel que compreendeu e participou de maneira singular no mistério da salvação. Ao longo dos séculos, relatos de milagres atribuídos à intercessão de Maria têm fortalecido a fé dos crentes e perpetuado sua devoção. Desde curas físicas e espirituais até intervenções em tempos de crise, Maria é invocada como uma mãe amorosa que responde com compaixão às necessidades de seus filhos. Na teologia cristã, Maria desempenha papéis significativos que vão além de sua figura histórica como mãe de Jesus, influenciando profundamente a espiritualidade e a fé cristã. Dois desses papéis de Maria são frequentemente destacados: Maria como a nova Eva e como a arca da nova aliança. A comparação de Maria com Eva remonta aos primeiros séculos do cristianismo e baseia-se em paralelos tipológicos entre as duas mulheres. Eva, conforme narrado no livro de Gênesis, é retratada como a mãe da humanidade, que desobedeceu a Deus, levando à queda da humanidade no pecado. Em contraste, Maria é vista como a nova Eva, desempenhando um papel crucial na redenção da humanidade através de sua obediência e cooperação com o plano de salvação de Deus. Assim como Eva é considerada a mãe de toda a humanidade caída, Maria é vista como a mãe da humanidade redimida por meio de seu filho, Jesus Cristo. A resposta de fé e submissão de Maria ao anúncio do anjo Gabriel é vista como uma reversão do pecado de Eva, restaurando a confiança e a comunhão entre Deus e a humanidade. Além disso, Maria é frequentemente comparada à Arca da Antiga Aliança, um objeto sagrado no Antigo Testamento que continha as tábuas da lei, o maná e a vara de Arão. Assim como a arca era considerada o lugar da presença de Deus entre o povo de Israel, Maria é vista como o recipiente que carregou o Deus encarnado em seu ventre. Essas comparações tipológicas enfatizam o papel central de Maria na história da salvação e sua importância como modelo de fé e obediência para os cristãos. Ela é vista como uma figura exemplar de virtude e humildade, cuja vida e exemplo inspiram os fiéis a se aproximarem de Deus e seguirem os caminhos da retidão e da graça. As aparições milagrosas de Maria ao longo da história cristã têm sido uma fonte profunda de inspiração e devoção para milhões de pessoas em todo o mundo. Três das aparições mais celebradas ocorreram em Fátima, Lourdes e Guadalupe, cada uma trazendo mensagens de esperança, paz e conversão, impactando significativamente a fé dos crentes. Em Fátima, Portugal, em 1917, três jovens pastores, Lúcia, Jacinta e Francisco, testemunharam várias aparições da Virgem Maria. Ela apareceu para eles vestida de branco, com um rosário nas mãos, e pediu que rezassem pela conversão dos pecadores e pela paz no mundo. As aparições de Fátima culminaram no que ficou conhecido como o Milagre do Sol, testemunhado por milhares de pessoas. Em 13 de outubro de 1917, o sol pareceu dançar no céu, um evento que não apenas reforçou a fé de muitos, mas também destacou a mensagem urgente de Maria sobre oração, penitência e consagração ao Imaculado Coração de Maria. Fátima tornou-se um importante local de peregrinação, atraindo milhões de visitantes que buscam se conectar com as mensagens de paz e arrependimento transmitidas pela Virgem. Em Lourdes, França, em 1858, a jovem Bernadette Soubirous teve uma série de visões de uma senhora vestida de branco, que se identificou como a Imaculada Conceição. Durante as aparições, Maria revelou uma fonte de água com propriedades curativas. E Lourdes é conhecida até hoje por suas curas milagrosas, documentadas e investigadas pela Igreja. As mensagens de Lourdes enfatizam a importância da oração e do arrependimento. Bernadette, apesar de sua simplicidade e humildade, tornou-se uma figura central na devoção mariana. E Lourdes é um lugar onde muitos buscam cura física e espiritual, renovando sua fé nas promessas divinas. A aparição de Nossa Senhora de Guadalupe, no México, em 1531, ao indígena Juan Diego, é talvez uma das mais icônicas e culturalmente significativas. Maria apareceu a Juan Diego no Monte Tepeyac, pedindo que uma igreja fosse construída em sua honra. Como prova de sua aparição, ela fez rosas florescerem no inverno e deixou sua imagem milagrosamente impressa no manto de Juan Diego. Esse manto, ou tilma,
ainda é preservado e exibido na Basílica de Guadalupe, que se tornou um dos maiores locais de peregrinação do mundo. A imagem de Nossa Senhora de Guadalupe tornou-se não apenas um símbolo de fé, mas também um ícone de identidade cultural para os povos das Américas. Sua mensagem de amor, compaixão e proteção continua a ressoar profundamente entre os fiéis. Outra aparição que merece atenção diz respeito à Bíblia, no livro do Apocalipse, onde encontramos uma figura enigmática e simbólica conhecida como a Mulher Celestial, descrita em Apocalipse 12. Esta visão apocalíptica está repleta de imagens vívidas e significativas, que têm sido objeto de várias interpretações ao longo da história cristã. A Mulher Celestial é descrita como uma figura majestosa, vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas sobre a cabeça. Essa descrição simbólica tem sido interpretada de diferentes maneiras, com várias tradições teológicas destacando aspectos específicos da figura. Alguns intérpretes veem a Mulher Celestial como uma representação simbólica da Igreja, o corpo dos crentes. Na interpretação de que a Mulher Celestial foi redimida por Cristo, sua vestimenta de sol, a lua sob seus pés e as 12 estrelas podem simbolizar a glória da Igreja, sua subordinação a Cristo e as 12 tribos de Israel, respectivamente. Essa visão enfatiza o papel da Igreja na história da redenção e sua relação com as promessas feitas a Israel no Antigo Testamento. Outras interpretações veem a Mulher Celestial como uma representação simbólica de Israel, o povo escolhido de Deus. Nessa interpretação, a imagem da mulher reflete as promessas feitas a Israel no Antigo Testamento e seu papel na história da salvação. As 12 estrelas podem representar as 12 tribos de Israel, simbolizando a continuidade entre o povo de Deus no Antigo Testamento e a comunidade de fé no Novo Testamento. Uma terceira interpretação, especialmente dentro da tradição católica, destaca Maria como a figura da Mulher Celestial. Como mãe de Jesus, Maria é vista como uma figura central na história da redenção. A descrição da Mulher Celestial evoca imagens associadas a Maria em outros contextos, como sua pureza, sua relação com Cristo e seu papel como protetora dos fiéis. Independentemente da interpretação específica, a Mulher Celestial representa a fidelidade de Deus ao seu povo e a proteção divina em meio às lutas espirituais. Embora a Bíblia não forneça detalhes sobre a morte de Maria, a Dormição e a Assunção de Maria são temas de grande importância, especialmente nas tradições católica e ortodoxa. A Dormição refere-se à morte física de Maria, enquanto a Assunção refere-se à sua elevação ao céu em corpo e alma após a morte. A doutrina da Assunção de Maria afirma que, após sua morte, Maria foi levada ao céu por Deus em corpo e alma, sem passar pela corrupção física que atinge os mortais. Embora essa doutrina não esteja explicitamente mencionada nas Escrituras, é baseada na tradição apostólica e em escritos apócrifos, como o Transitus Mariae, que descreve os eventos relacionados à morte e Assunção da Virgem Maria. A Assunção de Maria foi oficialmente proclamada como um dogma de fé pela Igreja Católica pelo Papa Pio XII em 1950, afirmando que a Virgem Maria, após completar sua vida terrena, foi elevada à glória celestial em corpo e alma. Nas tradições católica e ortodoxa, a Assunção de Maria é celebrada com grande reverência e devoção. Na Igreja Católica, a festa da Assunção, também conhecida como a Solenidade da Assunção da Virgem Maria, é celebrada no dia 15 de agosto de cada ano. É uma das festas marianas mais importantes do calendário litúrgico católico, marcada por missas especiais, procissões e outras expressões de devoção a Maria. As igrejas ortodoxas também celebram a Assunção de Maria com grande solenidade, embora a data exata da festa possa variar de acordo com o calendário litúrgico de cada tradição ortodoxa. A celebração da Assunção não é apenas uma ocasião para honrar Maria como Mãe de Deus, mas também para refletir sobre sua vida e seu papel na história da salvação. A Assunção de Maria é vista como um sinal de sua santidade e de sua íntima união com Cristo. Ela é considerada a primeira entre os santos, aquela que foi levada ao céu em corpo e alma, como um prelúdio para a ressurreição e a vida eterna prometida a todos os fiéis. A doutrina da Assunção de Maria também destaca a dignidade e o valor do corpo humano, ensinando que o corpo não é meramente uma prisão para a alma, mas uma parte integral da pessoa humana, destinada à ressurreição e à glória eterna.
Ao levar Maria ao céu em corpo e alma, Deus não apenas honra sua mãe terrena, mas também antecipa e prefigura a ressurreição final de todos os fiéis no fim dos tempos. O legado de Maria na fé cristã é inegavelmente duradouro e profundo. Como mãe de Jesus Cristo, ela encarna virtudes como fé, humildade, obediência e amor incondicional, servindo de inspiração para gerações de crentes. Os títulos dados a Maria refletem sua intercessão maternal e cuidado. Ela é chamada de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Rainha da Paz, Mãe da Misericórdia, entre muitos outros, cada um destacando um aspecto de sua intercessão e cuidado pela humanidade. A jornada de Maria é uma fonte inesgotável de inspiração. Desde o momento da anunciação pelo arcanjo Gabriel, passando por sua presença aos pés da cruz, até sua assunção ao céu, ela enfrentou desafios extraordinários com coragem, confiança e submissão à vontade de Deus. Sua fé inabalável e total entrega ao plano divino são exemplos brilhantes de como viver uma vida de amor e serviço a Deus e ao próximo. Maria nos lembra da importância de confiar na providência divina, mesmo nas circunstâncias mais difíceis, e de buscar reconciliação e paz em todos os nossos relacionamentos. Que possamos seguir o exemplo de Maria, abrindo nossos corações para receber o divino e vivendo com compaixão e amor em todas as áreas de nossas vidas. Se você se sentiu inspirado por esta mensagem e deseja se reconciliar com nosso Salvador Jesus Cristo, convido você a fazer uma reflexão sincera em seu coração e decidir aceitá-lo como seu único e suficiente Senhor e Salvador. Que este seja o início de uma nova jornada de fé e esperança em sua vida. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal agora. Clique agora no vídeo que está aparecendo em sua tela para descobrir tudo que o futuro nos reserva.